Bancada parlamentar se discute, deputado Sira nebe ausência e reeleição, comissário Kak Badala Lima. Tui agenda i halorong san resin tolu fulang ne parlamento nasional halo elisang ba komisario Kak Fong nebe foin lalais ne guverno nomea di husi reunion konselu ministro mebe tamba deputado balung la marca presensa nune la prense korong nune elisang refere kanselona bada lima tamane i reunion lider bangkada kintane bangkada parlamentar sira se diskuti tamba antes nemos deputado sira sugere ba parlamento nasional atu foti desijaun ba deputado sira nebe la tuir plenaria da lima ona. Deputado Ida, ela participa em plenária 5 vezes consecutivas, nem em consequência ba deputados indivíduo ou deputados em nome de bancada toma, ba não participação em plenária durante 5 vezes consecutivas. Mas bem quando ba assunto Ida nem, e também se irá acompanhar em plenária, cara, que deputado se irá bara, como lamenta ho, CNRT nia ação política e dané e ba questão e dané e a reunião líderes bancadas a banhã se colhia ou deixaré com a ba o insa halo andamento ba artigo nebe colhia com a ba perde de mandato ba deputado ser nebe mais de 5 vezes latuir sessão plenária. Relaciona o declaração bancada CNRT com a ba candidato nebe governo propõe la prensa critéria. Deputada ne considera candidato refere e a mérito ho de lidera CAC. Chefe bancada CNRT explica, durante bancada CNRT foi justificação com a razão se deputado CNRT nebe mac ausência e eleição refere. A minha presença e a plenário, né? Também a razão, lá os vai bem, nessa a minha falta, a minha serviço de lugar. Nem a minha bancada, mas a minha lá coiba, a minha coiba, né? Também a minha protesta, ona, que enquanto a agenda ba eleição comissário CAC, o candidato nebe que mais governo, precisa discutir o dia que líder bancadas. Então, se ita haré letra por letra ita cara, é uma nebeque la inclina ba sore, né? Ou pelo menos é uma ira que o nia lá trabalha com mais, katak nia né, haturu katak nia independente do né. Agora que está onde será ameaça, ou lá não preocupa. Então, a me justifica, né? Di regimento Parlamento Nasional artigo itu hateten, deputado sira bele lakon mandatu baing hira latama da lima tutur malu, ia sesaun plenaria ou encontro komisau nomos dala saluran sin lima latama sen justifikasaun rumah. Adair itu Simenes, Zemiru Santos, GMN.